Vamos conversar com mais um vereador, meu amigo Luiz da Infornete, que toda quinta-feira não pode ficar de fora. Ele é um homem que, na verdade, conversa e a gente conversa, digamos, francamente, não dizendo que os outros não fazem assim, mas é que, na verdade, com o Luiz, a gente tem a liberdade até mesmo de interromper naquele momento, porque ele fala aquilo que realmente é o ponto de vista. Luiz, 6 meses de administração, como é que você analisa a gestão Bruno Figueiredo? Chico, gerenciando um município que está, veja bem, entenda o que eu estou falando, está, não estava, ele está, continua sucateado, certo? Eu acho que o Bruno tem conseguido se sair bem com a maneira dele de diversificar os investimentos do município. Eu acho que ele tem conseguido acertar essa ideia dele de reformar uma escola, reformar um mercado, começar mexendo numa praça, começar fazendo, ajeitando ali uma rua, uma coisa dessa. Eu acho que é isso que o povo de Pacaju estava esperando. Não uma gestão que beneficiasse só uma pasta ou só uma área. Mas você vê que lá no Pascoal está terminando lá um chafariz novo, que vai ser um chafariz modelo para se fazer os outros do município, todos. Né? O mercado aqui do centro já está terminando aí a reforma, já vai, termina um e já começa outro, já tem até o outro selecionado para começar aí a fazer a reforma. Nós temos a escola da Curimatã que já mexeu, mas a do Choró São Paulo já está aberta, funcionando. Então eu tenho enxergado, Chico, a gestão como uma gestão em que o braço dela vai chegar em todo canto. Que é isso que nós precisamos. Nós vamos conseguir resolver todos os problemas do município em 6 meses. A gente já sabia disso. Mas nós temos aí esse resto de período de mandato, se ele continuar ou não. Eu acho que essa maneira como ele está aplicando o dinheiro do município está correta. No meu entendimento, eu não sei como a população está vendo isso, mas a minha maneira de ver é essa. Ele ganhou mais 6 meses pela questão da justiça. Se nesses 6 meses ele empregar tudo que os deputados vão destinar para cá de emenda, por conta do período eleitoral, com certeza ele fará ainda muito mais coisas, né? E eu digo isso, Chico, e gostaria de ir citando pontos. Por exemplo, a nossa dança da avenida, que tinha parado, né? Ninguém queria saber, mas a dança da avenida restabeleceu. E olha como é que restabeleceu. Era só aqui na avenida. Agora já está no Banguê, agora já está lá pela Coab. Passeio ciclista. Né? O passeio ciclista de terça-feira que nós estamos fazendo, aí toda terça-feira tem o passeio ciclístico. Pacajus agora na primeira divisão, é graças também à questão do município, que o município está apoiando, os empresários estão apoiando. Então são muitas coisas, graças a Deus, acontecendo no nosso município, Chico. E nós sabemos do sucateamento das ruas, a buraqueira das ruas. Não me cobre isso não, que eu sei de tudo isso. Obras inacabadas que precisam continuar, mas graças a Deus, já vai começar pela creche do Croata 1, que eu estive lá recentemente, postei nas redes sociais que nós iríamos começar a mexer ali, já está licitado, já vai haver a continuidade daquela obra e vai terminar todas. A ideia é terminar as 3 que tem para ser construído no município. Então, Chico, tem muita coisa, graças a Deus, já acontecendo. Eu espero que continue assim. O meu desejo é que a gestão continue dessa forma, pensando assim, pensando em aquilo que sobrar da folha de pagamento, de fato, investir no município. É o chamado recurso próprio, né? Por exemplo, o que tem aí sendo feito é com recurso próprio, Chico. Nós não temos ainda, até porque agora em março é que está acontecendo as liberações dos deputados, dos pré-candidatos a deputado que conseguiram alguma coisa para cá, está sendo liberado agora. Isso vai ser licitado no decorrer do mês de abril. E lá para maio é que a gente deve estar empregando, de fato, no município, essas emendas que os deputados vão trazer para cá. O prefeito estava em Brasília até ontem à noite. Nós vamos encontrar com ele hoje, daqui a pouco a gente deve estar se encontrando, para que ele passe as notícias do que aconteceu em Brasília, o que é que ele arrumou. Tem uma notícia rondando aí, né, pelas redes sociais já, de que arrumaram R$1 milhão para a reforma do hospital. Eu torço que tenha, porque eu tenho certeza que se ele tiver arrumado R$1 milhão, ele faz ela um pouquinho maior. Tudo que ele está arrumando de recurso, ele está botando mais um pouquinho para aumentar aquela obra. Eu acredito que é um dos pontos muito críticos do nosso município, é sempre aquela questão daquele hospital. Mas, graças a Deus, esse ano até que está equilibrado. Estive agora de manhã nas EDMIs, os meninos das EDMIs estão trabalhando, a atenção básica está funcionando. Eu ia lhe perguntar sobre isso. Hoje pela manhã eu vi nas redes sociais circular uma fala sua sobre a questão do fardamento. Como é que está, Lu? Estive lá, estava lá mostrando já aos meninos o modelo do fardamento, mas a minha ida não foi exatamente fardamento, não. É um reajuste que eu venho trabalhando para esses meninos. Faz dias que a gente trabalha isso, passei um projeto de indicação aqui na casa. Meus colegas vereadores todos aprovaram o requerimento e eu continuo, o projeto de indicação, e eu continuo trabalhando para ver se a gente consegue concluir essa situação financeira dos meninos. Hoje a Mônica esteve lá fazendo a demonstração da farda, da bota que vão comprar para que eles
passem a usar a partir de agora. Mas tu tá, graças a Deus, Chico, assim, a gente tem pelo menos, Chico, para ter ficado interinamente durante 6 meses, sem saber se fica ou se não fica, eu analiso como muito positiva a gestão do Bruno. Eu acho que ele conseguiu fazer aquilo que o povo esperava, conseguiu começar a mexer em todo canto. Iluminação, eu já graças a Deus, o vereador vai pedindo e ele tem aquilo que o prefeito dá. Eu saí pedindo a iluminação, consegui, graças a Deus, iluminar em Brapa, consegui iluminar a Tiririca, consegui botar as lâmpadas ali no Aldeia Parque. Tem mais uns pedidos aí que eu estou pedindo para outras pessoas que me pediram, eu já estou pedindo a ele para me ajudar também nisso daí. Então a gente tem conseguido te pingar em todo canto, a gente tem conseguido aos pouquinhos. Em alguns pontos, Luiz, você disse que passeava por Pacajus para ver alguns pontos críticos da cidade. Agora não precisa mais, porque toda terça você passeia, caminha através do ciclismo ao lado do prefeito Bruno. Ora, e mostrando a ele, eu acompanho por isso, eu já gosto da pedalada, na verdade eu faço minha pedalada um pouco maior, mas essa de terça-feira a gente faz aqui junto com o prefeito para ir apontando essas falhas. Por exemplo, quando a gente passa numa roda dessa, tá uma luz apagada, prefeito, aí ó. Agora, o bom, Chico, nele, uma coisa que eu analiso como muito positivo nele é isso. Prefeito, essa luz apagada dessa rua, amanhã manda um menino dar uma olhada, quando é no outro dia o caminhão tá lá arrumando. A população tem cobrado. Esses pontos de iluminação que eu andei arrumando foram pessoas daqueles bairros que me pediram e que eu pedi ao prefeito. Pedi e ele atendeu. Então, a gente tá conseguindo fazer um pouquinho em cada canto. A tendência agora é isso aumentar, porque vem essas emendas dos deputados. Ele teve em Brasília agora, esse período. Prefeito que vai em Brasília esse período e volta com a mão abanando, ele não presta para ser prefeito. Eu vou logo adiantar. Ele não me disse o que aconteceu lá ainda, eu não sei. Mas eu já estou adiantando. Esse é o período de você arrumar as coisas em Brasília. Esse período a gente vai em Brasília atrás das coisas. Vamos ter a marcha dos vereadores agora em abril. Vão estar os deputados tudo lá de braço aberto, nos esperando. Não é para marcha, não. É para nós pedir. É para a gente pedir. Certo? Cordão, né? É sim, porque vão querer... Cordão, quando eu me refiro a cordão, logicamente, claro, é a questão que nesse período agora é a caça aos votos, né? Vão precisar dos votos, Chico, do nosso povo. Quem vai direcionar esse povo para votar acaba sendo esses líderes, se é vereador, é prefeito, é ex-prefeito, as lideranças da cidade é que acaba direcionando o povo para um deputado ou para outro. Então a gente vai estar trabalhando isso enquanto o Bruno estiver aí disposto a seguir nessa trilha, nós vamos estar ali para ajudar. Eu estou aqui para apoiar, estou aqui para ajudar no que for necessário, tanto administrativamente como politicamente, naquilo que for necessário, nós vamos estar aí para ajudá-lo, para que o nosso município comece a dar esse passo para frente de fato. Eu não quero dar um passo para frente e outro para trás. Eu tenho trabalhado muito isso junto ao Bruno. Bruno, cara, quando dá um passo, dá um passo seguro. Onde for ali, ajeita tudo, deixa tudo arrumadinho, certo? Então, e graças a Deus isso tem acontecido. Pode ver que quando a gente passou, iluminamos, está iluminado. Ajeitamos uma rua, a rua está lá, pronta, está feita. Isso, Chico, é muito importante para esse passo que a gente quer dar, porque não adianta eu arrumei uma rua hoje e vou voltar amanhã para arrumar de novo. Botei uma luz aqui, deixei outra ali sem botar, tem que voltar para botar de novo. Isso não avança, a gente não anda. Mas graças a Deus com ele tem esse ponto que é muito importante, que é, vamos fazer aquilo ali? Vamos. Aquilo ali é feito e fica feito. Essa está sendo a parte mais importante para a gente. Luiz, no seu modo de ver, a tranquilidade na sessão na Câmara de Vereadores retrata a administração Bruno Figueiredo? Com certeza, Chico, com certeza. O que os 15 vereadores querem? Que o prefeito faça alguma coisa. Prefeito, para estar prefeito em Pacajus, na situação em que o nosso município vive, ele tem que estar todo dia mostrando alguma coisa. Ó, domingo, nós estivemos reunidos com o prefeito. Domingo. Estavam os 14 vereadores lá com o prefeito reunido, ele dizendo o que está sendo feito, o que já vai terminar e o que já tem um pouquinho para frente. O cronograma se seguir. Eu estou lhe dando a notícia da creche aqui em primeira mão, porque domingo eu estive lá e ele me disse, Luiz, ó, a primeira é a do Croata 1, já está licitada, a gente já vai começar ali aquela obra. Em breve nós estaremos lá dando a ordem de serviço para a continuidade daquela creche, que é uma obra muito importante para um bairro gigante do município, que é o Croata 1. E eu pedi a ele que fosse, começasse por lá, porque é um reduto eleitoral, é um local onde eu tenho familiares, uma infinidade de amigos. A direção do Vigílio é uma indicação minha, que é a escola do bairro. Então eu tenho que trabalhar por ali, eu tenho que fazer alguma coisa para que a gente consiga avançar também naquela comunidade em que você é mais votado, em que as pessoas trabalharam para você, em que as pessoas se dedicaram. Que ali foi um pedido das mães que a gente concluísse aquela obra ali, certo? Então as coisas, graças a Deus, estão acontecendo, Chico, devagarzinho, porque a gente sabe que o recurso é pouco. Se o Bruno fosse atender tudo que nós vereadores pedimos, todo requerimento que passa aqui é um pedido, é um pedido. A gente sabe que não dá para atender tudo, mas pelo menos ele está selecionando alguns. Ó, vou atender esse teu requerimento aqui, vou atender esse teu projeto de indicação aqui. E vem, graças a Deus, resolvendo algumas coisas, fazendo algumas coisinhas. E a princípio, eu me posto, não como vereador, mas como cidadão,
E tá me agradando. Isso tá me agradando, Chico. Tá me agradando e eu tenho certeza que aqui na casa tá agradando a quase todos os vereadores. Porque tem sempre aquele que não se conforma de pedir dois e receber um. Ele só se conforma se pedir dois e fizer três. Na hora de pedir tem que ter muita calma nessa hora. Aí na hora de você pedir, Chico, você tem que olhar para o orçamento, você tem que ver se aquilo comporta no orçamento, você tem que saber do recurso que o prefeito está reservando lá para essas coisas, para poder você encaixando ali os seus pedidos e essas coisas irem acontecendo. Então eu estou satisfeito com o que está acontecendo, graças a Deus ele tem demonstrado, primeiro, ser muito trabalhador, tem tido atenção aos vereadores, tem tido muita atenção com a gente, tem sido atencioso com a gente, tem sido atencioso com a população, todos que o procuram aí no gabinete, ele atende, quando não está no gabinete, está visitando as obras que estão acontecendo pelo município, visitando as que precisam ser feitas, e eu faço nem outro. O prefeito Bruno Figueiredo tem se mostrado ser um bom gestor, no meu entendimento. Eu faço nem outro. Eu só sou parte da população. E essa parte que eu estou nela, está satisfeita com a gestão dele. Eu espero que ele continue fazendo do jeito que ele está fazendo e que o nosso município vá se desenvolvendo, se Deus quiser. Pelo que você está falando aí, se o Bruno for o prefeito até o dia 23 de maio, vamos falar no linguajar popular, teremos aí um patuá de obras para inaugurar? Com certeza, Chico, viramos muita, com certeza, muita coisa para nós inaugurar no decorrer desse ano. E eu espero a gente inaugurar já um bocado de coisa. Agora na festa do município, né, 22 para 23 de maio tem a nossa festa do município. Eu espero inaugurar um bocado de coisa aí e um pouquinho antes da semana do município. Exatamente, naquela semana que se antecede o aniversário do município, eu espero inaugurar um bocado de coisa, é tanto que ele já pediu aos vereadores que não agendem saída do município nessa semana, para que a gente esteja presente, né, Chico? Esteja junto, ele gosta de levar um, chama dois, chama três vereadores para estar com ele nesses locais. Eu sou um que eu vou acompanhar em todas. A semana do município eu estou agendado para tudo que aconteceu, eu vou estar perto. Vou estar perto, quero falar também, quero ajudar. Eu estou aqui, Chico, para ajudar. Eu sou uma pessoa que eu faço no outro. Eu não estou em Pacaíba para explorar o nosso município, eu estou aqui para ajudar o nosso município. Eu estou aqui para ajudar. E na função de querer ajudar, adiantar as coisas do município, a gente tem que estar próximo do prefeito, tem que estar ali no prefeito, ó, tu fez isso, mas dá para fazer mais aquilo ali, prefeito, dá para ajeitar aquilo ali, vamos ajudar a eleger as prioridades. Na reunião com ele foi muito importante esse ponto, que ele disse, olha, diga cada um de vocês uma coisa que você acha que é prioridade mais do que as outras, para a gente ir mexendo nisso, ir pontuando, fazendo aquilo que de fato, naquele momento, é mais importante para aquela parte da população, sem olhar para reduto, para essa questão se é seu reduto, se é do outro reduto e tal. Eu, por exemplo, na hora que ele me disse, eu falei, ilumina a Embrapa ali para mim, e é um reduto que está ligado à Paulinho da Cavalaria, nós sabemos. Luiz, lá está escuro, tá. Pois então, terça-feira eu mando o caminhão para lá para iluminar lá o Embrapa. É um pedido seu, pronto, é a sua prioridade, pronto. Fez aquilo ali, já pedi outra coisa para ele, já depois disso já pedi outras coisas. É que eu gosto de esperar aí acontecendo, para poder aí eu ir divulgando. À medida que as coisas vão acontecendo, olha, pronto, isso aqui foi o que eu pedi. Vou dizer uma coisa que está na fila, calçamento da Carlitos Lopes, aquela áreazinha ali que nós tivemos lá, passamos a máquina para acabar com aqueles poços na frente das casas dos cidadãos ali. Mas ali, se Deus quiser, será a nossa próxima obra, não minha. Não vou dizer minha, porque ali tem o apoio de todos os vereadores. O vereador Teve umas quatro matérias lá. Teve comigo lá. Pronto, aquilo dali já está na fila de prioridades. É uma das que está nas filas de prioridades. Aldeia Parque, tem uma parte de lá também que nós colocamos como prioridade. Vai começar a se fazer esses calçamentos e essas prioridades vão começar a acontecer. À medida que isso for acontecendo, Chico, eu não procuro tirar proveito político antes do acontecimento. Eu espero ela acontecer, aí eu mesmo vou lá, eu faço a minha parte. Vou na casa de cada cidadão, recebeu sua iluminação, recebeu seu calçamento? Pronto, foi eu que pedi. Se em 2020 eu for candidato, de novo você me ajuda, senão eu vou dizer outro para você ajudar, pronto. Luiz, você não acha que o nosso centro está sacrificado, não? Está muito... Demais, Chico, demais. Nós precisamos asfaltar esse nosso centro. Estou dizendo, nosso pré-candidato a deputado Nezinho arrumou 10 mil metros de asfalto para ir. Nós vamos completar ou com recurso próprio ou com recurso que nós vamos arrumar de alguma emenda que vem de outro deputado para se fazer esse asfalto. A área dos mercados, estamos reformando os mercados, mas a parte da rua dos mercados está ficando intransitável. O inverno deu essa cessada, mas se o inverno tivesse continuado como vinha, a gente não ia ter mais asfalto ali, Chico. É um exemplo. Nós precisamos melhorar isso, né? A gente precisa começar a fazer agora, a partir de agora. Fizemos uma obra considerada grande no município, que foi o asfalto lá do Coaçu, né? Fizemos aquele asfalto, concluímos aquele asfalto. Não tínhamos recurso para já fazer em outro canto, certo? Mas agora, com essas emendas, com certeza... Eu vou dizer para você, nós vamos passar a eleição com esse centro diferente. Nós vamos passar o período eleitoral com esse centro diferente do que está aí. E eu espero que isso aconteça logo agora, porque...
os deputados liberam agora, aqueles municípios que conseguiram licitar mais rápido, e o nosso já está tudo em andamento, já está tudo pronto para licitar, já entrou a emenda, a gente já está pronto para fazer a licitação. Então eu acho que a gente vai conseguir dar uma melhorada nesse, principalmente nesse centro do nosso município, porque, Chico, na verdade, Pacajus é assim, aonde você anda, tem uma coisa para resolver, tem um problema para se resolver. Não tem essa história de que, não, tá, o bairro está bom, não, está tudo ruim. Tudo ruim. É nós que vamos melhorar isso ou não. Certo? O meu entendimento é esse. Eu acho que Pacajus não tem nada bom. Não vem com isso, não, porque tá bom o quê? Não. Tá bom, não. Pacajus tem muito para melhorar, muito. Mas se você pegar 6 meses atrás e você for para hoje, nossa iluminação melhorou, asfalto na nossa rua aconteceu, chafariz sendo feito em alguns cantos, escola sendo reformada, mercado sendo reformado, um bocado de coisa, graças a Deus, acontecendo no nosso município. E que tudo é bom para a nossa população. Pode ter certeza que aquela população que está recebendo um chafariz novo, que recebeu uma escola reformada, como o Choró São Paulo, que está recebendo um mercado, turma dos mercados ali, a gente que compra e a turma que trabalha ali dentro, recebendo um mercado reformado, já funcionando direitinho. Acho que isso é o que o povo quer. No meu entendimento, é isso que o nosso povo está querendo. E o prefeito está fazendo o que o povo está querendo. Como é que eu vou contestar o prefeito? Não posso contestar, eu tenho que apoiar, eu tenho que aceitar, tenho que ajudar naquilo que puder melhorar, para que a gente possa ter um município um pouquinho melhor já aqui na frente. Não seja uma coisa lá para o fim do mundo. Não, lá em 2020 é que o município vai estar melhor. Não, não. Nosso Pacajus, Deus quiser, esse ano aqui nós terminamos. Exatamente. A gente vai terminar esse ano com o município, se Deus quiser, muito melhor. Muito melhor. Isso é o que eu espero, é para isso que eu tenho trabalhado. É nesse sentido que eu tenho ajudado o prefeito Bruno Figueiredo. É para que a gente chegue ao final do ano e diga assim, pô, nós começamos 2018 com o Pacajus mais ou menos e terminamos com o Pacajus um pouquinho melhor. Não vai com certeza estar bom não, porque precisava, Chico, de muito recurso para se fazer o que é necessário no município. E a gente está vivendo e eleger prioridades, porque tem que se fazer isso baseado no recurso que você tem. Eu não posso ter 300 mil para gastar e gastar 1 milhão, porque aí eu vou ficar devendo a quem? Vou enganar a quem? Certo? E o prefeito Bruno tem essa característica. Ele está esquecendo de um ponto muito importante aqui, foi conseguido também, que a população hoje começou com 30 atendimentos e já vai para 100, pelo que eu estou sabendo. É o laboratório de análises clínicas. Outro ponto, olha, Chico, não foi bom para a população aquilo ali? Nós estávamos pagando, Chico. Era 70 reais, 100 reais, 120 reais, um hemograma que se fazia. Isso aí até por conta dos vereadores, por muitas vezes. Doutora Chico, era muitos que nós temos amigos, temos pessoas que não podiam pagar e vinha aqui, não me ajuda, eu preciso fazer. Às vezes dizia assim, os caras dizem assim, não, é barato, mas tem gente que não pode fazer, né? Chico, tem gente que não pode pagar 20, tem gente que não pode pagar 50, tem gente que não pode pagar 100, Chico. Isso aqui, toda quinta-feira, tem pessoas aqui pedindo para se ajudar, principalmente nessa questão de exame, tá aí o laboratório, graças a Deus, funcionando. Queria levantar aqui a bola, desse mesmo, levantar a bola da turma das edemias, que graças a Deus, por conta do trabalho deles, nós estamos com o hospital com 26%, 27% de atendimento do que tínhamos em março passado. Queria falar isso dos meninos, que é graças ao trabalho deles e graças ao funcionamento da atenção básica do nosso município, agradecer as duas categorias. Chico, isso tudo tem ajudado e contribuído. Ó, no hospital nós estamos fazendo uma economiazinha. Pode ir atrás que esse dinheiro está sendo empregado em alguma outra coisa. Pode ver que esse dinheiro, essas obrinhas que estão acontecendo, que são poucas, não são o que nós precisamos para o município, porque o município precisa de muito. Nós temos muita coisa deficiente no município. Mas o pouco que vem acontecendo, está fazendo, está ficando feito e está servindo como ferramenta para a nossa população. Obrigado, Luiz. Obrigado, Chico. Valeu, galera. Amanhã, sexta-feira, estarei com o Alex Montenegro lá, batendo aquele papo legal no final da tarde. Valeu?